E aí pessoal, beleza? Tô de volta para mais um vídeo. Eu sou o Alex e hoje nesse vídeo eu vou fazer um saque ao vivo do aplicativo Hit, aquele aplicativo que é uma rede social bem interessante. Eu vou mostrar para vocês hoje o passo a passo para sacar e a gente vai saber junto se está pagando ou não. Então fica comigo até o final do vídeo. E além disso, no final do vídeo tem estreia, a estreia do quadro O Momento do Inscrito. Um quadro que eu estou criando com bastante carinho para vocês, como forma de agradecimento. Um quadro onde eu vou mandar salve, vou responder comentários, tirar dúvidas e muito mais. Então aproveita, já vai comentando aí, já deixa o teu salve, diz de onde você é, que no próximo vídeo, quem sabe você vai estar no momento do inscrito, que eu vou escolher alguns comentários aleatoriamente e no próximo vídeo vai ter o momento do inscrito, sempre no final do vídeo, para vocês aqui no canal. Aproveita também, já deixa o teu like, já carimba o teu like aí, já se inscreve aqui e aperta no sininho para não perder nenhuma novidade. Bora lá, conferir? Bem, pessoal, já estou aqui para fazer o meu primeiro saque do aplicativo Hit. Para quem não assistiu o vídeo tutorial, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para vocês assistirem o tutorial direitinho e também nos cards e nas telas finais. O aplicativo atualizou do vídeo anterior para cá e agora a diferença é que as postagens sobem, antes as postagens iam da direita para a esquerda, mas agora elas vão de baixo para cima, como acontece no Instagram e na maioria das redes sociais. Essa foi uma das mudanças e a outra mudança é para postar. Agora você consegue postar com 500 moedas. Essa é uma mudança que eu achei bem interessante. Então, o objetivo desse vídeo agora é sacar para a gente ver esse processo passo a passo direitinho. Vou clicar em Me, eu já estou verificado, então por isso que eu posso sacar. Quem está começando no aplicativo não pode sacar, pelo menos até ficar verificado. Ó. Vejam aqui o sinal de verificado em cima da minha foto. E para subir para o próximo nível, para o nível 1, eu tenho que gastar 80 mil moedas. Para ser certificado, você precisa gastar 20 mil moedas. Mostrei isso no vídeo anterior. Só que agora eu estou entendendo melhor como é que funciona. Você precisa gastar moedas para passar de nível. E aí vai subindo a sua fotinho aqui na medida que você vai chegando no nível superior. Aqui na interrogação a gente consegue entender melhor como que funcionam os níveis. Eu posso sacar então 50 centavos de libra. Voltando aqui no perfil, eu vou clicar em coins e aqui está o botão de saque. Eu já teria uma libra e 73 centavos, mas eu só posso sacar esse valor enquanto eu estiver nesse nível. E eu preciso fazer um agradecimento aqui agora nesse vídeo, porque eu consegui fazer esse saque com mais rapidez e consegui ter essa quantidade de moedas que eu tenho agora porque as pessoas que assistiram o vídeo anterior entraram pelo meu link. E eu agradeço a todo mundo com muito carinho que entrou pelo meu link. Eu não vou ser hipócrita aqui e dizer que eu consegui chegar nesse valor sozinho, porque vocês sabem que aqui no canal eu sempre falo para vocês que ninguém é obrigado a entrar pelo meu link e fico muito agradecido pela força e pela confiança. Vejam que o valor que eu posso sacar está mais destacado aqui e os outros valores estão mais transparentes, então eu não posso clicar neles para sacar, preciso subir de nível. Então eu vou clicar aqui em 50 centavos de libra e vou clicar em request. Meu e-mail do PayPal já está aparecendo aqui, você está sacando a quantidade de 50 mil moedas, que é igual a 50 centavos de libra. Vou clicar em OK, saque feito com sucesso, vejam aqui que está pendente, já apareceu automaticamente, e o saque será processado entre 1 e 3 dias úteis. Então eu vou aguardar e assim que eu receber eu volto ainda nesse vídeo. Fiquem aí ligadinhos porque daqui a pouco a telinha vai subir e a gente vai saber. Já estou de volta aqui pessoal, já voltei com a boa notícia de que eu já recebi do aplicativo Hit. Eu fiz o saque no final de semana e hoje dia 22 de junho de 2021 eu recebi. Aqui a gente já consegue ver ó, que eu saquei há 4 dias atrás, foi no sábado. Já está marcado aqui com verde que deu tudo certo. Está aqui ó, pessoal, no meu PayPal. Vou clicar aqui, você recebeu 50 libras de HitApp. Esse pagamento em especial eu tenho que aceitar. Então eu vou clicar aqui, ó, aceitar. Não são todos os pagamentos que a gente tem que aceitar, mas tem alguns pagamentos de alguns aplicativos e sites que a gente tem que aceitar aqui no PayPal. Um desconto bem grande aqui do PayPal, uma tarifa de 23 centavos de libra. Não é desconto do app, é um desconto do PayPal. Quase a metade do valor que eu saquei foi descontado com essa tarifa. E eu recebi, então, 27 centavos de libra, que dá R$ 1,79, na cotação da libra de hoje.
A Libra, pessoal, para quem não sabe, é uma moeda que vale mais do que o dólar, mais do que o euro e, claro, mais do que o real. Então o aplicativo HIT tá pagando, é um aplicativo muito bacana e bastante promissor, tá pagando direitinho. Pena que tem essa taxa alta do PayPal, mas é a opção de pagamento que eu prefiro receber dos aplicativos e sites. Mas no HIT App tem outras opções de pagamento. Tem pagamento por gift card da Amazon e também tem pagamento em Bitcoin, mas eu prefiro ainda o PayPal. E agora, conforme eu prometi no início do vídeo, estreia aqui no canal o momento do inscrito, porque todo inscrito tem o seu momento. Então, pessoal, vou começar mandando um salve aqui para o Lucas Gomes, do Rio Grande do Sul. Um salve para você, para toda a sua família e para todo mundo aí do Rio Grande do Sul que está me assistindo, todo mundo do Sul. Muito obrigado para os gaúchos que estão assistindo aqui o canal, que estão se inscrevendo, que estão dando like, que estão comentando. Gratidão mesmo. Também quero mandar um salve para Kimberly. Muito obrigado, Kimberly, pelo teu comentário. Gratidão mesmo. Fico muito feliz. Deixa na próxima vez de onde você é para poder falar e mandar um abraço para tua cidade. Outro comentário aqui que eu quero agradecer muito é o do Jesus Apaza. Muito obrigado, Jesus, comentou no vídeo anterior. Eu sempre vou falar aqui nesse momento sobre os comentários do vídeo anterior. Então deixem nos comentários desse vídeo aqui o salve de vocês, de onde vocês são, qual é a dúvida, qual o comentário que vocês querem deixar, deixem aqui que talvez no próximo eu fale aqui sobre o seu comentário, tá certo? Vou mandar então para o Jesus Apaza, um salve para você, Jesus. E também para o Félix06. Félix, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo comentário. Vou mandar também um salve aqui para a Débora Silva. Muito obrigado, Débora, pelo comentário. Vou falar para a Alexa que você gostou da participação dela. E a Alexa vai participar de mais vídeos aqui no canal. Esperem aí que ele tem muita novidade vindo. Também a Rosângela da Silva. Muito obrigado, Rosângela. Vou falar para a Alexa também que você gostou da participação dela. Também vou mandar um salve aqui para o Weber Alves. Muito obrigado pelo comentário, Weber. Um salve também para Du Militão. Muito obrigado, Du. Muito obrigado mesmo pelo comentário. Vou também falar para a Alexa que você gostou da participação dela. Um salve para todo mundo que está me assistindo de qualquer lugar do Brasil e do mundo. Gratidão mesmo. E agora, depois de mandar vários salves aqui no momento do inscrito, eu vou responder uma dúvida que deixaram no vídeo anterior, o vídeo que a Alexa participou e que eu falei do Get Paid, aquele aplicativo da Just Dice. E a dúvida é da Carla Andrade, e ela perguntou: quais os outros aplicativos dessa empresa, além dos que tu falou no vídeo? Então, Carla, eu até já respondi a você aqui nos comentários, e vocês sabem que eu gosto mesmo de interagir com vocês, de responder as perguntas, as dúvidas dos inscritos, dos visitantes aqui do canal, que precisam se inscrever também, e eu resolvi responder a pergunta da Carla aqui também, porque tem muita gente que talvez tenha essa mesma dúvida. E essa empresa do GetPaid, desse aplicativo do vídeo anterior, essa empresa é a Just Dice. Eles têm muitos aplicativos e todos eles pagam direitinho. Então eu vou falar para vocês alguns deles. Tem o Play Smart, que talvez muitos de vocês já conheçam. Tem o App Flame, tem o CoinPop, tem o Cash All. E tem outros também aqui, ó. FitPay, tem o The Look Miner, tem o App Station, tem o MoneyHaw, Cash Alarm também, Golden Farmery, Happy Turtle e tem muitos aplicativos. Pessoal, vou deixar o link dessa página aqui do site do canal aqui na descrição do vídeo para vocês que quiserem conhecer esses aplicativos e testar também, porque são aplicativos que pagam realmente, assim como o GetPaid. Então essa foi a dúvida da Carla Andrade. Muito obrigado, Carla. Se tiverem mais dúvidas, deixa nos comentários desse vídeo ou então lá no meu Instagram do canal ou então no meu Instagram pessoal, certo? Que eu respondo por lá, ou então se deixar aqui nos comentários do vídeo, eu vou responder talvez no próximo momento do inscrito aqui do canal. Então, pessoal, até o próximo vídeo, até o próximo O Momento do Inscrito. Essa foi a estreia. Deixem seus comentários, suas dúvidas, seus salves, de onde você é aqui nos comentários desse vídeo, que no próximo tem mais O Momento do Inscrito. Muito obrigado a todos. Espero que vocês tenham gostado dessa prova de pagamento do HIT. A gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço, fiquem com Deus e vamos todos juntos prosperar na web. Valeu!